Ah, distorcionei perdi um tempo da tudo porque eu não quero arrumar confusão, mas é só pisar tudo. O Brawl já foi. E eu tô aqui, cheguei em você já. Vi o Luigi falar fora. Eita porra! Carro, o pneu frio, quase que eu vou embora. Tá aqui, já vou o cone. Mas vamos ver, o carro tá pesado também, né? Vamos ver mais pra frente, às vezes mais pra frente muda essa parada, tá ligado? Na corrida da For Fun, no início eu comecei isso. Tá, Luigi. Opa, já foi. Qualquer coisa Ele ele não vai pega o até o duro final. de novo, tá ligado? É, mas de qualquer forma ele se ferrou, né, na estratégia. Tá igual o outro de gastar pneu a rodo ou tá topando? Ah, não sei, né? Ele tá gastando para tentar se defender aqui. Alguém mandando mensagem pra mim, mas eu não tenho como. Trabalho perfeito na entrada, colega. Parece um bom tempo de parada. Estamos felizes. Olha que tem um retardatário na minha frente, mano. Ah, mas você já saiu, de Vou boa. sair do box agora. Tranquilo, a gente entrou na reta principal agora. Fim da estratégia de pit stops. Leve esses pneus até o fim agora. Pra ele vai me passar, eu não vou nem brigar, filho. Deixa ele passar e vai no vácuo. Sim. Passa aí. Eu tomei mais um aviso. Eu tô com um só. Não sei como é que eu não rodei, velho. Ih, ele tá piscando, hein? Fazer a curva ali, entendi. Vou ter que tirar um pouco o pé. Ele vai ficar no vácuo do Diego Luiz o tempo todo. O Luiz tá me dando dor de cabeça. Por quê? Tá brigando com 6 segundos de punição. Não, deixa ele. Se na reta você passa e vai embora, porra. E é bom que ele vai segurar o Brawler. Quebrado. Porque eu vi o Brawler piscar, então o Brawler não tem muita bateria.
baixar 2 graus a temperatura do pneu. Não tô conseguindo porque o cara vem com DRS e resolve brigar comigo. É, o problema é que você tá puxando o Brawley junto. É, então, esse que é o meu problema. E tá puxando ele e poupando. Sim. Gasta bateria, mano. Pra onde tá, que ele vai mostrar. Não vazou na live não, pra ele. Brawley 25. Perto de 25. Ah, então peraí, então dá pra esse jogo aqui. Valeu, valeu, Zaka! Vazou, ele pegou bem no seu momento na live. Vazou é ótimo. E essa ele abre, tá vendo? E eu tô com 12 de asa, me explica isso. Fique em cima. Qualquer errinho é a força. Eu tô quase sem asa, velho. Eu não consigo pegar ninguém na reta, mano. Não sei que porra é essa. Ó, o Felipe Braulio tá piscando, hein? Você é o único que tá com bateria na frente, viu, o Anjo? Tá. É, fizemos o dever de casa, Pedro. Toma, cara. Boa, boa, boa. Boa, Pedrinho, nice. Foi mais que sua obrigação. Ah, Monza tava correndo valeu, bem. Valeu, galera! Velho.